Carnaval 89. A Globo pega pra valer em fevereiro. A Globo é, é samba no pé, quem sabe sabe, vai dizer onde é que é. Desfile das escolas de samba de São Paulo. Vai Vai, Mocidade Alegre, Peruche, Barroca Zona Sul, Leandro de Itaquera, Acadêmicos do Tucuruvi, Passo de Ouro, Camisa Verde, Nenê, Rosas de Ouro. Desfile das Escolas de Samba de São Paulo. Ao vivo, sábado, dia 4. Se liga na Globo, meu povo! Oferecimento.